Os maiores predadores da natureza, caçadores natos. Na selva, nos oceanos e até no céu, a caça é uma arte que a natureza aperfeiçoou ao longo de milhões de anos. O leão usa sua força e estratégia para derrubar presas em grupo. O guepardo é o velocista supremo, alcançando 100 km por hora em segundos. A coruja é o caçador furtivo da noite, enxergando onde ninguém mais vê. O falcão-peregrino mergulha em alta velocidade para capturar suas presas no ar. O tubarão-branco sente até a menor vibração para caçar com precisão mortal. De emboscadas calculadas a perseguições eletrizantes, cada predador tem sua técnica única para dominar seu habitat. A natureza não perdoa os despreparados. E você, está pronto para caçar seus objetivos?